Gravação, todo mundo tá aí? Aí, lindo, chuchuco, 3, 2, 1... Sim, sim, estamos online para mais um deck de apoiador aí, dessa vez um deck Pioneer do Ramon aí, o Atofrog, que é padrinho, é sub, é sócio do Cabrito Montez aí, né? E a gente tem um Super Friend Zioco, é isso aí. A gente... Eu, eu quero fazer uma modificação nesse deck, eu quero fazer uma modificação nesse deck, porque a gente tomou muito na orelha. Tá? A gente tomou muito na orelha. Justamente porque a gente não teve pântanos por alguns dias. Esse é, Nicol Bolas precisava, mas eu não sei se eu vou fazer isso, não. Eu não sei se eu vou estragar o deck tão bonitinho. Eu não sei... Podia colocar o Chromatic Lantern. Eu não vou fazer isso não. Eu vou ficar, eu vou passar raiva e continuar com esse Nicol Bolas Maroto aqui sem conseguir conjurar. Mas o que, que esse deck é? Um Super Friends. Ele é muito parecido com o deck do Standard que tem Super Friends com Fires of Invention. A teoria é a mesmíssima. Eu quero todo mundo dando oi, ó lá, a galera da Twitch. Olha lá, todo mundo dando oi, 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 oi. Oi, vai pro YouTube. Oi, oi. Oi, oi. Olha lá, tá dando. Tá vendo? Você tá perdendo, cara. Você tá perdendo. Ao vivo é mais legal. Tá lá, ó. Ao vivo é mais legal. Paguem o tio. Então, voltando para nossa telinha de YouTube, sem chat, porque ela é sem graça. Olha só. Tururu. Vamos deixar isso daqui do tamanho certinho aqui, ó. Ah. Aí, pronto. E bem. Será que eu quero colocar uma Watery Grave aqui? Eu acho que eu quero, sabia? Eu acho que eu quero. Eu vou colocar no lugar de uma Hallowed Fountain, uma Watery Grave. Ou até... É isso que eu ia falar. Vou colocar uma Mana Confluence perdida aqui e já resolve o nosso problema, né? Eu pensei também em... Em... Eu pensei em colocar até uma... É assim que funciona, tá, gente? Ao vivo. A gente vai ajustando o deck. Então, você que quer aí fazer o rolezinho ficar bacana. Eu não tenho mana confluence. Legal. Eu não tenho mana confluence aqui. Agora eu não vou emprestar na gravação. Então, nós vamos fazer o Pronto, Adder Hub já resolve o nosso problema. E eu não vou pôr só um Eu vou pôr mais do que um Vocês vão ver, eu vou fazer o seguinte Eu, eu vou estragar o deck hein? Eu vou tirar essa montanha Fedida daqui ó E vou colocar dois Aether Hubs Agora sim Agora sim, olha só É Eu posso tirar até uma Sacred Foundry E colocar mais um Aether Hub Pronto E a gente evita de usar essa mana Toa, né? A gente evita de ter problemas com essa mana aqui. Se te sulfur para na bico, Aqui tá bom, né? Pronto. Então vamos lá, a gente tem aqui o super Faces. Vamos explicar, vamos explicar o deck. O deck é um deck de três cores com duas intrusas. Na verdade, ele é um G Sky né? Ele usa toda a base de Sky e tem o verde por causa do Oco, é importante, e tem o preto por causa do Bolas, dando os dois Bolas no caso. Uh, pode parecer complicado conjurar os Planeswalkers, mas na verdade não é. A gente tem 26 terrenos porque a gente não quer de forma alguma perder Land Drop. Não, a gente não pode perder Land Drop nesse deck. Então a gente colocou três Ether Hubs agora justamente para dar um, só um plus da base de Mana. Como eu disse, a base de mana lá é G Sky. A gente tem o um Castle Ventures para organizar nosso rolê. A gente tem uma Clifftop Retreat, que é a Checkland aí vermelha e branca. A gente tem Glacial Fortress e Hall of Fountain que fazem a base aí branca e azul. Além de principal nossa é Interplanar Beacon que dá qualquer mana de qualquer corpo nosso nossos Planeswalkers aí, né? A gente consegue Corrigir quase toda a base de mana e aí a gente ganha um tanto de vida ainda, né? Pra conseguir nos manter em jogo. Nós tínhamos três lendas básicas, trocamos um, mas é isso aí. A gente só tem uma, uma planície e uma ilha, e vida que segue. Duas Sacred Foundry, o deck é sky né? Steam Vents e Sulfur Falls, na parte aí, Is It. Aí mais os templinhos para dar aquela. Ajustada, porque o nosso deck ele não necessariamente é rápido. E depois que entra Fires of Invasion, a gente não precisa pagar mais mana. Então, tanto faz o terreno entrar de pera ou não. Aí na curva 2, a gente tem parte importantíssima do nosso deck, que é justamente Faye of Wishes. A Faye of Wishes a gente até baixa como criatura, mas a parte importante é a parte do Granted, que é um tutor decide. A gente vai buscar a carta necessária para o momento da partida. Ok? Com a Fae of Wishes. E a gente tem Heart of Kiran, que é um beater e defensor. né? A gente, a gente tem muito pouca. Criatura mesmo, a gente não tem nenhum praticamente que tripule o Heart of Kiran. Mas ele é tripulável tirando uma. tirando aí um. Uma, um marcador de lealdade. né? Então aí é, com o marcador de lealdade a gente consegue basicamente. Tripular o Heart of Clear para defender tal, e mesmo bater, né? Ela entra muito cedo e já no turno 3 já consegue batendo no 4-4 Var Vigilância. Na curva 3 a gente começa com os Planeswalkers. A gente tem Narset, é, Narset ela busca coisas que a gente precisa, né? Atrapalha o oponente a comprar mais cartas e ela. É... Também pode ser usada para triplar o Heart of Kiran lá, logo no turno 3, porque mesmo. Ela só tem o menos, né? A habilidade que mais interessa pra gente, apesar de ser muito interessante menos 2, a habilidade que mais interessa normalmente é não deixar o oponente desenvolver o jogo dele com Draws a mais, então a Narset é muito estratégica nessa parte. O Teferi. O Teferi, ele tem a função normal dele, né? De voltar a coisa chata, não deixar o oponente conjurar nada que não seja em velocidade de feitiço, né? Volta. Enfim. Mas. A principal função dele está no side, nós já vamos chegar lá, porque ele tem um lockdown aí que a gente precisa explicar, inclusive, é, a definição, né? até expliquei na live aqui, de, da, da habilidade estática do Teferinho, né? Que cada oponente só pode conjurar é, mágicas apenas como se fossem sorcery. Essa parte do sorcery ela quer dizer o seguinte: são três características da habilidade de sorcery. Um tem que ser no seu turno. Dois, tem que ser em fases principais, na main phase 1 e na main phase 2. E três, com a pilha vazia. Agora que você sabe a definição de sorcery, você vai entender alguns combos que o Teferinho faz que são bem desagradáveis. Tipo, ele não é apenas ah, não posso usar mágica instantânea. Não, não, não. É muito pior, ok? Vamos lá. Uh, nós temos o Oco. O Oco dispensa apresentações, né, gente? Ah, o Johnny já perguntou uma aqui ó, no chat, vocês não estão vendo, mas o Johnny perguntou aqui. Ó. O tio tá gravando, mas ele lê. Tio, suspende funciona com Teferi na mesa? Não, não, porque a mágica de suspende que você está tentando conjurar é fora da sua main phase e com a pilha com a habilidade do suspende. Ou seja, se Teferi estiver na mesa, suspende não funciona. Nem suspende, nem cascata. Ah, tio, nem Marvel. Ah, tio. E nem o como que a gente vai mostrar no side. Bem, voltando pro Oco. Uh, o Oco, gente, ele faz muita coisa. É, ele tá aqui porque ele faz muita coisa. É, vale o Splash Verde justamente porque ele protege, ele ele gera mana, ele inabilita a criatura chata, ele faz um monte de coisa, ok? Então, tipo, o Oco ele é retardado. Ponto final. Dá então, um vale o slot, ele entra muito rápido. Vocês é, imaginam que o tanto de lealdade que ele tem, ele consiga ser o principal piloto do Heart of Kiran. E os Alces tripulam Heart of Kiran também. Ou seja, puta merda, né? É um puta de um cara muito bom, certo? E a gente tem aqui, que não é Plainizócard, Difney Clarion, já para matar aquela primeira leva de criaturinhas menores que, porventura, estejam na mesa, né? Vamos lá, curva 4. Draw for the Dreams é. O Dig Through Time... Justo... Daria para usar... Dig Through Time... Nesse deck? Daria... Mas aí... Demoraria muito mais... Para usar... Porque a gente manda pouca coisa... Para o Grave... Então... Draw From The Dreams... Acaba sendo melhor... O que, que ela faz? Olha 7, Pega duas... Põe na mão... É isso... Não precisa nem revelar... Só olha 7, Pega duas... Põe na mão... Nós temos o Jace... O Jace... Ele é outra condição de vitória... Tá? É... Ele segura muito o jogo... No early porque ele dá o menos um -1, zero para todas as criaturas do oponente, então elas batem menos. O menos dois é um selection absurdo. Esse Jace ele foi muito muito usado na época de Return to Ravnica. Era um planeswalker extremamente caro, né? Lembrando que Return to Ravnica é, foi logo depois, foi depois de Zendikar do Jace Mind Sculptor, mas ele era, ele foi tão forte quanto na época. É, lógico. O desculpa nem tá discutindo, uma desculpa era melhor que ele, mas ele foi muito forte justamente por causa desse efeito do Fact or Fiction do menos 2, né? E o menos 8 é uma condição de vitória incrível, porque você busca por uma permanente no seu deck e uma no deck do oponente. Normalmente o que você faz é buscar outro Jace no seu deck e a condição de vitória do... Deck do oponente, então você continua com o Jace enquanto rouba uma coisa do oponente. Então esse cara aqui é muito, muito bom. A galera do Commander conhece ele aí, né? Com a temporada de multiplicação, que você consegue ficar ultando ele várias vezes. Eu sei, tá, Commander? Seus comandeiros fedido aí, que gosta de jogar de Voltron, né? Gostam de jogar de Play de Super Friends aqui, né? Uh, vou pular o Far of Inventions por hora. Que a gente vai explicar daqui a pouco. Super Verdict é uma das diferenças que tem aí pro deck do T2. Limpa a mesa. Basicamente, não pode ser anulado. Limpa a mesa. Lindo e acabou e aí a gente tem o Fires of Invention que é a cola do rolê todo por isso que a gente não precisa tanto de uma base de mana que entra tudo de pé porque a partir do momento que entrou Fires of Invention a gente vai conseguir colocar as coisas é, em campo de batalha sem precisar pagar duas mágicas por turno a gente não tem anulas essas coisas então a gente não tem muito o que se preocupar né de usar apenas duas mágicas por turno ou querer Usar spells apenas do dos turno. Então não tem problema. A gente começa a baixar as coisas com um custo zero. Aí no caso, né? Uh, Fires of Invention, ele é especialmente interessante com o Faye of Wishes. Porque você já busca com o Granted o que você quer. Né? Você busca com o Granted e já pode usar dependendo da quantidade de terrenos que você tem. Isso é muito desejável. Você já tem, você já busca e já usa a resposta. Né? Você resolve o, o field dessa forma. E aí nós vamos para a parte que começa a ficar pesadona do deck. É, eu vou começar de baixo para cima. Nós temos Nicol Bolas Dragon God. É, Espeço a apresentação, né? Ele tem a habilidade de todos os outros Planeswalkers, ele compra carta, faz exilar, destrói a criatura Planeswalker, ele resolve a mesa e é uma excelente condição de vitória, né? Um cara é absurdo. O único problema dele desse deck, e por isso que teve aquele pequeno ajuste no começo do jogo, são três pretas. Às vezes você não tem o Fires of Invention na mesa e essas três pretas quebram muito a perna, né? Você tem que. Puta, três pretas, né? A gente jogou um jogo teste antes desse jogo aqui e a gente ficou com esse. Nicol Bolas, tempo na mão, ficou com ele eras, justamente porque a gente não conseguiu conjurar, mesmo tendo um milhão de manas aí. A gente tem o Teferi, Hero of Dominaria. Vocês do T2 aí que jogam um pouquinho mais de tempo. tão ligado que esse cara aqui é um absurdo. Ele também lava, passa a cozinha, né? Compra carta. É, desira dois terrenos. O desira dois terrenos não é tão proeminente assim nesse deck. Você não tem. Não, você não precisa fazer terreno quase. É jogo que você já tenha Fires na mesa. O menos 3, você vai usar muito. E menos 8, condição de vitória. Ok? E... Surprise. Out of the fairy. Out of the é interessante pelo seguinte. É, ele vai... Entrar, vai exilar uma permanente e vai voltar no fim do turno. Tem várias funções essa habilidade, tá? A, a primeira função dessa habilidade é: caso você tenha muita mana, você exila o seu Fires of Invention. Você pega. Usa os dois spells free do Fires of Invention. Você baixa a Oat of Teferi como segunda. né? Você usa o spell free, baixa o Oat of Teferi, é, exila o Fires. Pode usar a sua mana, usa a sua mana à vontade. E depois o Fires vai voltar no turno seguinte. E a segunda habilidade é bem babaca. né? Você pode us usar as, as, as habilidades dos Planeswalkers duas vezes. Em um deck só tem Planeswalker, dá para entender que isso é ridiculamente forte. Aí, pra finalizar as curvas, nós temos Elspet. Essa Elspet, se ela entra em jogo, a galera do Modern sabe muito bem aí que se ela entra em jogo você estiver jogando contra o deck um pouco mais honesto, é, a chance de você perder a match é gigante, né? Tipo, ela vai vencer a match, ela, ela gera muita, muita, muito bicho, ela cuida de bichos grandes, gera pequenininho e ela ultou, ela ganhou o jogo. Ok? Então essa Elspet aqui ela é a condição de vitória do deck. E já que a gente tem Planeswalker, pra mim não tem Planeswalker, sim, pouquíssimos Planeswalkers mais fortes do que Nicol Bolas, o God Faraó. Né? Ele é lá de Diamond Cat, é um dos poucos Planeswalker que tem quatro de habilidade. O é, oponente exila uma carta da mão, exila cartas do topo até achar uma carta, ele pega a carta, o cara exila duas mãos. É, Nicol Bolas dá 7 de dano no oponente. E, e, cara, aí menos 12 é absurdo. Né? Tipo, é, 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 bem, é bem absurdo. E é muito importante a gente entender um conceito desse deck. Ele vai. Ele vai sidear muito pouco. Justamente por causa das fadinhas. Então, o side dele, na verdade, é meio aquele negócio de. É aquele negócio meio de silver bullet, né? Que a gente chama. Que você vai pegar especificamente para uma situação com as fadinhas. Então, aqui tem a Torch of the Constance. Caso seja um deck muito rápido, né? Isso normalmente você até coloca pra dentro, né? Pelo menos uma delas. O Breath Diggers Cage contra decks que tem aí. É... Contra decks que tenham. Tenham Collected Company ou coisas que venham do Grave, né? Python Needle. Também trava coisa que tem habilidade ativada tal. Rest in Peace contra Grave. Hour of Revelation. Destrói tudo. Isso é para quando tipo, o tipo cara colocou um monte de bicho na mesa tal. Tem tá lotado, né? Não sei o quê. 10 permanentes não. Não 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 terrenos por três manas pum, destrói tudo. Deploy the Gate Watch né? é o Collected Company de Planeswalker. É interessante quando você consegue com a, a Fada, né? a feia of Wishes. Você, se você tiver sete terrenos, você puxa e já usa. Ganhar dois Planeswalkers num turno é bem relevante. Mais um veredito para você. Puxar ele do side se você precisar. Interver, se você precisa tirar uma, uma permanente problemática. Vou pular o Possibility Storm de propósito. Tem o JC Cunning Castaway. Eu não sou o cara que curte muito esse, mas se você colocar ele com o Nicol Bolas, né? O God Faraó. Esse Nicol Bolas aqui. O Dragon God, aliás. Se você colocar ele, os dois... É, você consegue fazer um combo bem engraçado de... Jaces infinitos é bem engraçado esse combo. Mais um Clarion Nessa Hall você vai usar contra nets. De controle esse bicho basicamente não morre, ele não pode ser anulado. Você, ele vai tentar, se ele tentar conjurar coisas que não sejam não criatura. Você vai comprar cartas e descartando três você vai descartar terreno, qualquer coisa babaca. Você volta ele para mão e baixa de novo. Se você tiver com Fires of Invention esse custo para você vai ser o um mínimo, não vai ter problema nenhum. E Possibility Storm. Possibility Storm é o seguinte. Lembra da definição do Teferin que eu falei para vocês, do Sorcery? Se tiver Teferin Possibility Storm na mesa, o seu oponente não conjura mais nada. Porque Possibility Storm é um encantamento que faz o seguinte: quando um jogador conjura uma mágica da mão, ele vai exilar, vai procurar cartas do topo do grimório até achar uma carta do mesmo tipo de Possibility Storm. E aí, ele pode conjurar isso sem pagar o custo de mana. Só que o que, que acontece? Definição de sorcery. A habilidade do Possibility Storm vai estar na pilha. Ele vai revelar a carta. Lembra-se que a habilidade só vai parar de resolver quando tiver todo o texto. Quando ele exilou a primeira mágica, vai revelar. Quando ele revelar a segunda mágica, a pilha não vai estar vazia. Ou seja. Não vai poder ser conjurado em velocidade de Sorcery. O teferinho vai deixar a carta exilada para sempre. Deu para entender? Então, se o teferinho estiver na mesa, o seu oponente nunca mais consegue fazer nenhuma mágica. Né? Todas as marcas que ele usar vai exilar uma. E aí, na hora que ele tentar conjurar a outra, não vai exilar. Então, esse é o clock do deck. Né? Tipo, Ele é um deck de super friends. Mas normalmente você vai buscar possibility storm com o TFR para matar o jogo. Seu oponente vai ter que se virar com o que ele tem na mesa. E é esse o deck. Vamos jogar um pouco aí. Daqui a pouco a gente volta. Voltando pro jogo aqui. Vamos que vamos. Ok, eu tô com uma mão com três terrenos, é o que eu quero. Três terrenos aqui, dá para fazer um oco no turno três. Tenho Fire, um pouquinho de sorte se a gente comprar um terreno, tá ok. Vamos colocar o templinho aqui. Mais um bico. a gente quer esse beacon aqui. Vamos ver o do que, que o Esther tá jogando envolveu o Wilds. Colocou o o Wilds aqui. Já ficou meio perigoso. Vamos lá. Vai rolar um Oco no turno... No turno 3. Sendo lá no ar, né? Ih, já pegou azul. Já começa a zedar o rolê. Então... Ele pode ter os anulas, só que cai naquela. Hum, eu vou jogar o oco justamente como isca, porque o teferinho ele é mais importante do que o oco nesse rolê agora, né? Então o oco vai ser a minha isca, olha que isca se, assim. chique, né? Eu não posso ficar parado no jogo, eu tenho que fazer ele gastar anulas, inclusive para conseguir colocar o, o fires de maneira decente, de um denial, ok, problema nenhum. É, o oco o oco foi a nossa isca aí. Três cores, vamos lá. É agora ele não quis desenvolver o jogo, então eu também vou ficar vou pegar mais leve no jogo aqui também. Eu posso até tentar dar um Wishes... Pra pegar alguma coisa daqui do side já, para tentar fazer ele ele gastar mais um anula, né? Eu pego, sei lá, um veredito e tal, mas eu prefiro ver o que, que o deck dele tem primeiro. Galera do Arena não conhece essa tecnologia, né? Olha, Olha só, o mol a gente deixa ver o side no meio da partida, tá? Chupa Arena. Brincadeira, tá, gente? Brincadeira nada, mano. Altune... Pelo que deu a entender, é um Temur Energy, é um Temur Energy, tem muita cara de Temur Energy aqui. Só que ele tá jogando bem bem. Ele tá cuidadoso no rolê. Eu posso tentar o bolas agora, mas eu não acho um rolê muito seguro. Eu vou colocar a Halide Fountain. Eu vou colocar a ralé de fountain de pé Eu vou colocar a ralé de fountain de pé E vou tentar Fazer O fires Só que pra eu tentar fazer o fires Eu vou, não Pra eu tentar fazer o fires eu tenho que gastar uma mana preta que eu não tava afim Eu vou tentar fazer a fire of wishes Vamos lá Um, dois Cinco não tinha só quatro então vamos lá, o Granted. Tá. Uh, eu tô chutando, tá? Eu tô chutando que ele tem. Eu tô chutando que ele tá com um deck de. de Energy. E aqui eu vou pegar o Deploy the Gatewatch. Eu vou pegar o deploy the gatewatch. Eu tô com uma, duas, três, quatro, cinco, seis manas. Eu consigo conjurar isso. Então numa marcada de repente eu tento fazer, é, tentar voltar desse tempo perdido aí. Error Hub é pode ser Marvel. A galera do chat atentou aqui. Pode ser Marvel também, né? Mas se fosse Marvel ele já ter, ele teria ele estaria grindando mais energia, né? Ele teria colocando mais energia virtuoso, tal, né? Bem, eu tenho mana para rolar isso daqui. Eu tenho mana para rolar isso daqui. Mas vamos, eu vou dar você quietinha aqui ainda. Vamos lá. Eu vou tentar ter Teferinho agora. Vamos tentar teferinho. Que o Teferinho possa voltar essa feia Fuishes pra minha mão. Ele tem a Nula. Temur Charme. Olha só. Não, não tenho. Tudo bem. Por hora tô de boas. Temur Control, Eu ainda não consegui descobrir certinho o que, que é o deck do Aster aí. Aster, né? Aster. 21-21. que tá na final do Cabritur aí. Virou uma mana azul, isso é muito desejável pra mim. Treasure Cruise, olha só. Interplanar Beacon, interplanar Beacon. Uhum. Ele tá com sete cartas na mão, certamente ele tem a nula. Vamos começar lá. A gente vai começar a dar uns tapinhas aqui. E eu vou tentar entrar com esse Nicobolas aqui, então vamos lá. Eu quero mana azul e preta, vamos pagar uma de você. Eu quero mana tanto faz e vermelha, vamos pagar você aqui. Eu tenho mana para tudo isso? Tenho. Teoricamente eu tenho, né? Vamos lá. Não sei se eu fiz conta certa, matemática é difícil. Supreme Will, ok Uma hora os anulas vão ter que acabar Terreno Olha só, é um temor porradorzão mesmo Deu haste e vai começar a agressivar Ok, faz parte da vida Vamos agressivar, né Narset, vamos lá. Uma. Duas. Duas não, tio. Vou pegar assim, ó. Duas. Três narset. Entrou narset. Vamos procurar algum rolezinho aqui já. Vamos pegar um Heart of Kiran. Uhum. E eu vou baixar esse Heart of Kiran agora aqui. E vamos começar a agressivar, né, mano? Super agressiva essa Fae of Wishes aqui. Pelos Heart of Kiran agora, a gente tem como. A gente tem como forçar a barra aqui se preciso, né? Olha só, tem uma braid ou não, né? <laughs> ou não, né? Deu uma braid fedido aqui. OK, vamos lá. Outro. Bom, bom, muito bom. Deu haste. Ainda sobrou as manas, esse Etherhub tá sendo Ah, não, agora ele não tem mais mana azul. Essa é a parte boa da história. Ele não tem mana azul agora para dar counter, tá? Então, agora é a minha hora. Né? Agora é a minha hora. Eu vou tentar dar o Fires of Invention para deploy the Gatewatch. Ou mesmo tentar o bolas, mas eu acho que eu vou tentar o deploy the Gatewatch, né? OK. Tem uma galera do chat aí da Twitch que tá chegando agora. Eu estou gravando para o YouTube, tá galera? Por isso eu não estou respondendo as perguntas, mas isso é Pioneer. Então vamos lá. Agora a gente vai começar a tentar brincar aqui. Uma, duas, três, quatro Fires of Invention. E eu vou ter que acertar muito legal nesse deploy, hein? Vamos lá deploy. Eu não acertei! Yeah. <laughs> legal, legal, legal. Deck de 60 Planeswalkers eu não acho nenhum. Bom, bom, tio. Bom, bom pra caramba. Porra, mas nenhumzinho, né, mano? Nenhumzinho, é, ah, porra. <laughs> Vamos lá, né, mano? Tem que ter trilha sonora aqui, né? É isso né mano Tá, mas não tá tão ruim não tá Não tá tão ruim não Que a gente tem dois Planeswalkers na nossa mão A gente pode conjurar os dois com Fires é... Isso tem atropelar? Vamos ver Se você não tem atropelar Então a gente vai botar essa Feia Fuiches aqui Né Vamos levar só quatro Eu até podia levar o oito Mas não me agrada muito Parece que providencialmente A gente consegue se livrar Desses dois caras aqui E colocar o Bolas, né? Então vamos lá É, o A gente tá ganhando 3 três, três de, de mana Pro Planeswalker 3 de vida, né? Pro Planeswalker E ele tinha um Deny Mas de onde que ele tirou energia? Ele tinha energia Ah, que triste Ok Uh, deixa eu dar uma olhada Eu vou destruir e não vai adiantar muito É mais fácil eu colocar o oco Eu não tinha visto essa energia Marcando aqui Enfim A gente vai transformar um desses caras Em, em alce Porque ele já está batendo 4, 6, é muito né? Então vai virar alce aí é verdade, o pessoal me lembrou, Reader virtuoso deu três aí, né? Eu não me atentei para esse detalhe. Uh, esse Yoko vai morrer, tá? Tudo bem, não, a gente não tem problemas g sérios com isso. E eu marquei porque na verdade se eu tivesse me lembrado dessa energia eu teria usado bolas primeiro. Eu teria usado bolas primeiro, depois a elspet, né? Meu cara me se empolgou, né? <laughs> empolgação, então, né, né? Aí tem que se fuder mesmo. O que foi triste foi esse deploy. Deploy não ter achado nenhum Planeswalker foi o feio da rodada aí. Ele tá com duas cartas na mão. Ele tava com duas cartas na mão, não está mais. É, ele consegue Kanja batar tudo aqui, bem enfim. Um Savage Nuckblade, jogou muito na época do T2 dele também, né? O bicho faz muita coisa aí. Bem, o Oco vai morrer ali. Vou levar mais 4 a colar. Ok, Tchau, Oco. Vou pra 14. Tá equilibrada a vida ainda, né? Hydra ainda tá com esse other hub com anula aberto, capeta e aí aí você me deixa triste deck, aí você me deixa triste. Vou levar uma anula, provável. Tá. Vamos comprar uma carta e vem outro terreno aí, né? É, né? Aí a gente começa a ficar meio triste. Eu não sei se a gente volta pra esse jogo. Apesar que tá com 17 de vida ainda. Vamos vamo, vamo até o fim. Vamos até o fim. Vamos desistir, não. Eu vou guardar agora esse terreno aqui, caso venha a fadinha. Mais um Naruto Sed Song aí pra nós, né? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, deixa eu ver se essa daqui cresce, ele cresce, e GG, e GG, aqui a gente não tem como voltar mais, é né? 6, 9, 10, 11, 12, 13, essa Hidra cresce mais os dois que precisa, vamos lá. Ah, aí, aí, aí é... Bem, vamos lá para o game 2, Tá mais fácil... Game 2, game 2. A gente vai colocar os dois Authority of the Councils, main deck. Um, eu quero colocar, eu não quero ter que precisar, não, apesar que deixa o Office. deixa um de cada aqui. Só que é interessante pra gente. E eu acho que é só basicamente isso. O que é que vai sair? O que, que vai sair a parte interessante da história? Eu vou tirar um Drown for the Dreams. Eu sei que é importante procurar, mas. É, é mais. eu prefiro. E um, um o Oult. Os bichos deles são muito grandes pro Oco. Tá? O pessoal falou pra tirar a fé. A fé é o coração do deck, gente. Não tem como tirar a fé. Eu tem isso. Não tem como tirar. Hum. Olha, ah, eu tô pra falar pra vocês que quem não combina aqui é o próprio bolão, tá? Eu sei que ele é condição de vitória, mas o bolas aquele destrói uma criatura só, então tipo. Eu acho que tá aqui. Isso é o deck que a gente vai precisar usar. Eu poderia até colocar um Python Needle para os, os Buckers aqui, né? Mas não hum, acho que vale a pena a gente gastar um slot pra isso. Então vamos lá: Game 2 contra Temur Energy Plau! Voltamos aí. Plow. Um, hum. um terreno só você quer me foder, né, Mal? Vou repetir. Um terreno só você quer me foder, né, Mal? Né, beleza. E agora você você me quebra as pernas no meio. Tá. A gente vai, a gente tem que mandar duas para baixo. A gente vai equipar. A gente não pode mandar o Fires, a gente draft for the Dream seria legal pra a gente recuperar, tal. É triste, mas talvez eu tenha que mandar o Clarion. E o Drone. É, vai ter que ser essa linha mesmo. Vamos que vamos. Vamos entrar de Steam Vents deitado aqui. Florestinha. Marota. É... O que quebrou o nosso jogo no meio... Foi justamente aquele Deploy the Gatewatch que não pegou nenhum Planeswalker. Aquilo lá zoou o rolê, né mano? Se tivesse pego um Planeswalker pelo menos... Talvez o jogo tivesse sido outro. Não foi o caso, então não adianta ficar chorando, né? Ok. É, ele não tem anulo aqui, então. Olha, providencialmente a gente já vai tentar desabilitar todos os anulas dele, né? Então a gente já vai entrar de teferinho. Aí a história pode mudar toda agora. Mas eu preciso comprar terreno. Eu preciso comprar terreno, porque daí o Fires entrando. A gente fica bem mais tranquilo, né? bem mais tranquilo. E parece que eles e Codeland dessa vez. Ok, é, o cenário está muito bom para gente, né? Já que com essas cores ele pode ter destruição de, de encantamento, mas de qualquer forma a gente tá legal aqui no rolê, né? Então, Fires of Invention, a gente entra de Narset. Eu vou, eu vou comprar uma carta, vou comprar uma carta, vou deixar ele com 2, vai deixar num range de que eu não quero que ele morra. Eu vou deixar, apesar de ser completamente inútil né, o mais o Teferinho nessa match, eu prefiro deixar ele vivo, né? Vamos buscar mais uma carta aqui, Altar of the Consuls, eu não posso conjurar mais nada e vamos que vamos. Então, a, a, a gente meio que combou o rolê aqui agora, tá? A coisa que a gente precisa ter agora... Precisa vir o, os altos né? Ele deu um altune para colocar energia e ir buscar um terreno. Vai buscar o terreno que falta. É, pode ser que ele busque o terreno... Buscou o terreno azul, que era o que faltava para a combinação dele. Matou a... A Narset. Por isso que eu não queria descer o Teferinho. Porque o Teferinho nessa match é muito importante. Muito importante. Interplanar Beacon não é de todo ruim, nós vamos conjurar isso daqui. Para as criaturas dele entrarem virada. Lembrando que ele tem um monte de criatura com haste, né? Então as criaturas entrando virada já ajudam bem, né? O pessoal do chat falou assim: inútil. É, veredito instant é top, a gente não casta nada em instant. Esse é o problema. Então dá o mais do Teferinho. É inútil com Fars of Invention. Heart of Kide, bom? Bom. A gente pode começar a agressivar, né? Bom subir. Galera brincou, virou Hearthstone. Basicamente, isso. Pai Needle. Ok, pai Needle provavelmente vai ser para até ferinho. Elspeth, olha só que ousado! Ah, tá, deu para entender. Deu para Elspeth. Tudo bem. A Elspeth agora é basicamente o bicho que vai encher o saco dele mesmo, né? Por causa dos bichos grandes. E eu não estou comprando altos, mas a match tá, não tá ruim para gente, né? Tá ruim para ele. Oh, eu não quero você, Elspeth. <laughs> Coincidentemente, Elspeth, eu não quero você. Eu vou comprar mais uma carta agora aqui. O Teferinho tá... Eu vou voltar isso aqui pra mão dele. E mais um terreno. Ei, hey, beleza! Tornos, vamos lá, 60 mil terranos. É, eu não dei balfe na Nina. Na... Eu ia fazer três soldadinhos, mas tipo, ia... ia... Ia fazer muito pouca diferença, na verdade, né? Então, tipo, eu preferi mandar a para pra baixo, só tem uma e, e, tipo, ele podia baixar de novo. Então. Eu não, não. Nesse momento eu não acho que a Elspeth resolve tanto o jogo assim. Outro Fires. Ai meu Deus, a inutilidade agora, né? Eu vou dar um mais aqui para esse virtuoso não baixar. Ele pode pagar três, criar dois bichinhos. Vão entrar virados. Hum. Ok. Está travado no end step aqui. Vamos lá. Se ele criar os bichinhos, a gente consegue usar o veredito ainda. Ok, aí ele não contava com a minha astúcia. Que eu. Não que eu não posso usar é, em velocidade instantânea, mas eu posso usar como se fosse. No meu turno eu posso. Como um instant. Sacaram um rolezinho. Ah, ah, ah. O que, que isso faz? Atividade de, de criatura do terreno. Pode comprar uma carta. Ok, entra aí. Eu tô precisando comprar um Planeswalker de verdade. A, a, a real é essa. Qualquer Planeswalker de verdade agora, ele Ele me dá uma, um conforto maior. Eu vou me lascar se ele tiver um Lightning Strike na mão e ele já mostrou que ele tem. Eu não quero correr esse risco. Vamos continuar no. no... Vamos continuar? Eu dou outro outro Supreme Verde. Eu não quero esse bicho vivo. ele aproveitar que ele tá com a mana meio zicada ainda assim. Vamos, vamos jogar no Grind aqui. Achou a quarta mana, agora ele vai começar a colocar os bichos pesadão mesmo, né? Mas enquanto o Althor estiver aqui, a gente não tem tanto que temer. Hydra, beleza. Vai ganhar um de vida. Ela é forte, ele tá com 5 de energia, ele pode colocar marcador nela. Clarion não me resolve nada a vida agora. Porque ele pode colocar marcador nela e eu começo a ficar chateado. Então volta você para mão. Ele vai gastar 3 pro Hexproof. Tudo bem. É, não. Tipo, eu não tenho o que fazer aqui no rolê. Pior que eu vou perder meu teferinho agora. Eu não ia adiantar a diferença do negócio aqui. Eu poderia ter dado plus do teferinho, né? Ah, Deus, viu. Eu esqueci do Hexproof, na real. De depois que eu dei, que eu li o Hexproof. Ah. Tá. Tudo bem. Já que estamos aqui, vamos dar outro Fires. Caso meu fire seja, seja errado. Eu preciso eu preciso comprar qualquer Planeswalker, né, caras? Eu só comprei carta merda na real aqui. Eu deveria ter tentado fazer isso no próximo turno, dando plus em resposta. Bem, enfim. Ok, a gente abriu para ele soltar nulas agora. Isso foi bem bosta, jogada ruim, mas faz parte da vida. É, tio leite, né, Jace? Tio leite, que agora você vai ser anulado até o que fazer bico, né, mano? É, perder aquele teferinho foi uma merda. Foi mó merda. Aquela jogada vai me custar o jogo. <laughs> ok. Ele vai dar o hard Lightning para aumentar mais energia. Para aumentar... Tudo bem. Vamos lá. Vamos lá. Tá nada... Nem tudo está perdido. Eu esqueci, do... esqueci totalmente do... Do Hexproof. Ele tem agora aqui a Ramnap hum Excavator. Batendo 5. A gente tá com tanto confortável de vida até, tá? então, tipo, não tem tanto problema assim, né? Heart of Kiran. Eu não gostaria de Heart of Kiran agora, sabe? O, o, o deck. Tipo, meu Deus. Eu vou baixar por por baixar. Porque pum, é meio irrelevante agora, né? Se ele deu tap nas duas azuis, ele não tem nada agora no momento e não tá preocupado de repente, saca? Tapou tudo, Rurictar Ok A gente vai levar 6 por coisa que a gente não usar Mas enfim, é isso A vida é triste E se eu não comprar um veredito, eu tô morto E eu compro mais um terreno Aí, né? Aí não tem como, né galera Aí a vida é muito triste com a gente Ele tem letal na mesa Então é isso Aquele misplay custou o jogo, mas eu não sei também. Eu teria comprado cartas suficientes. Talvez o Jace teria feito toda a diferença. Mas é isso aí. Eu espero que vocês tenham curtido o deck. A ideia é essa. Vocês viram mais ou menos como é que funciona. Muito obrigado pessoal do YouTube aí. Valeu e até!